Depois de sair do seu buraco, você resolveu voltar aqui? Você é a definição de insanidade. Nos muros dessa fortaleza moram sombras obscuras. Longas sombras que sairão e tocarão os inimigos do Senhor do Escuro. Se vencermos, vou cortar e ferver a língua do soberano. Venham, rapazes! Esse verme já falou demais! E agora é hora de tomarmos o último forte pro mestre! Pega, pessoal!
Bem-vindo, bicho-homem. Vou dar um banquete em sua honra e palitar meus dentes com seus ossos. Você os palitará com o meu aço agora. Diga ah! Pronto como sempre. Ele é o meu mestre! Eu domino você! Um inimigo digno! Não vai te servir de nada, humano imundo. Meus irmãos vão recuperar o forte e cortar você em pedaços. Castigaremos todo aquele que se opuser!
e pelo tempo que for necessário, deteremos o Senhor Escuro de Mordor!